Claro, não, mas... Já estou se imaginas, Semana tá. aqui. Viscas? Ai, Natic. Terrain distance, perdedora. Que teu, mas aí. Ah, não ser que eu estou bisqueira. Escala. Uau, que garoto. Watch your orders, I still don't need to. Vanish. So, don't throw them. I'm not sure if this is better. I opened one man. This is a shared story. Tremor, no matter. Yeah, put it up. Find a door, pull my fuck. Ai, silence, então. Pode argalizir-me, se pode, pode. Ai, não. É tudo full down, velho. Mas não é uma slow, né? É uma coisa que uma full. Curia, dingo você. E BG paquete? Já. Liga a hora, velho. Tu liga a hiena, droga. Falou nisso. Eu vou ver, galera. Não é esse gap, mas deve ser gordo, né? Está a orientar essa coisa. Vá, tem no posto, não se vê na gorda. Vá, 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 tu lá tem mais, mano. A Nori vê na posto, não tem beca de ali boxa. O tipo a greta, os meus são lá, chamando a segunda. Vá, vai, você rocha? Vá, pois é, porque... Já vai. Gordo, tu isso para quê? Eu sou novo, eu sei a poqueta, porque... Верай, дабл крит, ресурс, чувак, вообще. Лол килл. Помоевал. О, палубно, стык, все палубно. Несс. О, ва, муж палубно. Ай, бубу. Релиз по стадию. О, фак. О, фак. О, вел. Подарись. Да все, аж пепл. Nice.